curso de Biblioteconomia e Documentação da Universidade Federal de Sergipe se deu mediante os esforços da equipe de bibliotecários especialistas da Biblioteca Central do Sistema de Bibliotecas da UFES, associados à direção do Centro de Ciências Sociais Aplicadas, à época dos recursos do REUNE. Então, é um curso aberto com fomento, recursos e vagas destinadas ao REUNE, que representou para o Estado de Sergipe uma grande evolução, já que o último curso de biblioteconomia mantido por uma entidade privada havia sido fechado 10 anos atrás. A partir de 2008 e até os dias atuais, este é o único curso de biblioteconomia do Estado. E o impacto da formação, dos egressos e mesmo dos estagiários tem se feito na abertura do mercado de trabalho, nas boas práticas de biblioteconomia e documentação, na abertura de atividades especializadas e praça de trabalho também entre órgãos privados e unidades de informação especializada. Quando o curso começou, ele começou numa sala pequenininha, eram uns 12 metros quadrados. Nesses 12 metros, nós tínhamos 4 birôs, todos acumulados um em cima do outro, as cadeiras todas amontoadas, os professores todos juntos. Era um ambiente bastante pequeno, bastante difícil de trabalhar, a gente não tinha nem como receber os alunos. E nisso tudo tinha a secretária trabalhando também junto com a gente. Atualmente, 10 anos depois, o curso tomou outra dimensão. Nós temos mais de 200, quase 300 alunos. Nós temos hoje 4 laboratórios, sala da chefia, secretaria. São 4 laboratórios à disposição dos alunos. Temos a sala do centro acadêmico. O curso de pós-graduação em ciência de informação também tem seu espaço, além de ter também uma sala de aula. Nós temos 4 gabinetes para professores. Hoje o curso de ciência da informação, biblioteconomia e documentação tem uma estrutura que pode fornecer todas as condições de formarmos bons profissionais para o mercado. Desde 2008, quando o curso de Biblioteconomia e Documentação da UFES foi criado, oferecemos 50 vagas anuais. No início, a relação candidatos-vaga, em 2008, era de 10 por 1, e no último exame nacional do ensino médio, em 2017, alcançamos uma relação de 16 por 1, tendo a nota de corte acima de 600 pontos. Com relação à extensão, e ela é desenvolvida através de projetos de extensão aqui na universidade. Então, a gente tem projetos, diversos projetos, unidades de informação, e nós acreditamos que a extensão é muito importante porque ela vai fazer essa articulação necessária entre a formação dos alunos, né, e as questões sociais, e também ela dá um relevo a esse papel social do bibliotecário, né? E como o bibliotecário ele pode fazer a diferença em relação a muitas questões que hoje nos incomodam. Então a gente tem alguns projetos no curso que alguns já findaram, outros estão em execução. Como recentemente nós firmamos convênio com a maior biblioteca comunitária do mundo, que fica a Biblioteca do Paiaiá, que fica no interior da Bahia. A digitalização da documentação sergipana. A organização do acervo da Academia Sergipana de Letras, né, são alguns dos projetos desenvolvidos no curso. O estágio acadêmico obrigatório do curso de Biblioteconomia e Documentação da UFES é realizado em 2 etapas. O estágio 1, com 120 horas, o estágio 2, com 180 horas. Podem ser feitos em bibliotecas escolares, bibliotecas universitárias, bibliotecas especializadas, em bibliotecas de órgãos governamentais, em arquivos, sendo supervisionados obrigatoriamente por um bibliotecário
que seja registrado no Conselho Regional de Biblioteconomia e que esteja adimplente. As atividades complementares do curso de Biblioteconomia, elas são realizadas em 240 horas. Para os alunos atingirem essa carga horária, eles têm várias possibilidades. Existem alguns campos onde eles podem atuar. E podem participar de eventos, eles podem participar de monitorias, eles podem participar de cursos, terem trabalho voluntariado, idiomas. Então, é importante que o aluno saiba que ele não vai completar uma carga horária apenas com cursos e seminários, que ele tem um leque muito grande de opções para poder trabalhar e complementar as suas atividades acadêmicas. Então, esse é um importante papel para os alunos e a gente procura orientá-los desde o início, né, quando tem a semana de calouros, para que eles já possam ir se programando para as suas atividades ao longo do curso. A formação docente é muito importante para a qualidade de um curso. E por esse motivo, o curso de Biblioteconomia e Documentação da UFES atualmente possui 9 docentes, dentre os quais 6 são doutores, 3 são mestres. Desses 3, 2 estão com o doutorado em andamento. Isso nos garante, né, representa um índice de qualificação de 4,2 no índice de 5, demonstrando a qualidade do curso. Em 2018, o curso de Biblioteconomia e Documentação completa 10 anos de atividade, com importante contribuição não só para a formação de profissionais na área de gestão de informação, mas também para a ciência do Estado do Sergipe. Um Estado que não tem a capacidade de gerir o seu conteúdo informacional, o Estado está fadado, certamente, ao esquecimento. Eu destacaria que, nesse período, o curso de Biblioteconomia e Documentação tem alcançado importantes indicadores de sucesso, como provam os nossos números recentes, em torno de 30% de taxa de sucesso, que tem apresentado crescimento importante. Mas o que chama atenção também no departamento específico é, de um lado, o engajamento dos alunos, a vontade de aprender e de se transformar em profissionais de fato de ponta, e o esforço institucional que os professores têm manifestado, não só na sala de aula, mas nos projetos de extensão, nos projetos de pesquisa e nos processos de orientação de TCCs, e o contato direto especificamente com os alunos. Eu desejo, do fundo do coração, que esse curso complete 10 vezes 10 anos, com a mesma qualidade e com o mesmo sentimento de pertencimento à universidade. Parabéns a todos vocês. Em 2016, o Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação foi criado na Universidade Federal de Sergipe a partir da Resolução 18/2016 do CONEP. Esse programa abriga o mestrado profissional em Gestão da Informação e do Conhecimento e representa uma oportunidade de formação tanto para os egressos do curso de Biblioteconomia e Documentação da UFES, como para os profissionais da instituição, em especial os profissionais da Biblioteca Central da Universidade Federal de Sergipe e de todo o sistema de bibliotecas da UFES, para a formação a nível de pós-graduação estrito senso na instituição. Atualmente, sou bibliotecária da UFES. Ingressei através de concurso público logo após a conclusão do curso. Respondo pela chefia da Divisão de Apoio ao Leitor, da Biblioteca Central. Respondo interinamente pela direção da Biblioteca Central e pela direção do CBUFES. Participei da primeira turma do curso de Biblioteconomia e Documentação e logo após a conclusão, ingressei aqui na universidade através do concurso como bibliotecária. Isso demonstra a boa empregabilidade do curso no estado de Sergipe. Sou egressa da primeira turma do curso de Biblioteconomia e Documentação da Universidade Federal de Sergipe. São 10 anos de curso. É uma longa caminhada e nessa caminhada abriu e reabriu as portas do mercado de trabalho para esses profissionais da ciência da informação. Mercado que estava carente
e continua carente, pronto para receber os profissionais. O perfil desses profissionais, além dos jovens estudantes que ingressam na área, existem os profissionais que migram de outras áreas, que já possuem a graduação e se encontram profissionalmente em uma nova área e um novo campo de atuação. Como egressa, eu concluí o curso, eu fiz uma pós-graduação, hoje eu sou aluna do mestrado e atuei também no programa de graduação do curso como professora do programa voluntário e foi uma imensa satisfação e o crescimento profissional que eu tenho tido com essa área. É um prazer estar dando esse depoimento, muito obrigada. Bom dia, parabéns DCI pelos 10 anos de existência do curso de Biblioteconomia e Documentação. Parabéns aos professores, alunos, ex-alunos, funcionários e bibliotecários de Sergipe que contribuíram e contribuem para o crescimento da nossa área no estado. Me sinto muito feliz e lisonjeado de fazer parte da história do departamento do curso de Biblioteconomia e Documentação de Sergipe. E deixo aqui meu abraço, cheio de saudades. E é isso. Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Márcia Braz, sou professora do Departamento de Ciência da Informação da Universidade Federal de Pernambuco e tenho a satisfação enorme de estar aqui hoje deixando o meu grande abraço para toda a equipe do Departamento de Ciência da Informação da Universidade Federal de Sergipe pelos 10 anos de trajetória, uma trajetória muito bonita que eu tive a alegria de integrar entre 2013 e início de 2015. Foi a casa onde eu comecei a minha trajetória como profissional, como professora da área de Ciência da Informação. É uma equipe gostosa de trabalhar, que a gente sabe que tem um prazer, que tem sempre essa satisfação em estar se empenhando, em estar participando de eventos, de congresso, de estar se envolvendo com a comunidade universitária. Enfim, então, bons frutos têm sido colhidos, né, de todo esse trabalho ao longo desses anos, como, por exemplo, o programa de pós-graduação em Ciência da Informação, além de tantos depoimentos bonitos que a gente vê aí dos egressos, de pessoas, de alunos, ex-alunos, que já estão no mercado de trabalho, que tiveram a satisfação de ter cursado, né, biblioteconomia na UFES. E é muito bacana quando a gente vem prestar uma homenagem, quando a gente vem falar de uma equipe, de falar das coisas positivas. Então, eu estou muito alegre, muito honrada de ter sido convidada para participar dessas comemorações. Vocês podem ter certeza que eu tenho muito orgulho de ter vocês como colegas. Eu tenho certeza que todo mundo que conhece essa equipe também fica muito feliz, né, de ver o empenho desses professores, que nós sabemos que não é fácil de manter um padrão de curso, não é fácil trabalhar num programa de pós-graduação, não é fácil atuar em áreas administrativas da própria universidade, como é o caso do pessoal também do DCI. E é isso, gente. Fico muito feliz de estar aqui hoje nessas homenagens e deixo meu grande abraço, os votos de muitos anos de sucesso e uma trajetória ainda mais bonita para vocês. E vejo vocês todos nas comemorações dos 10 anos. Um grande abraço. Tchau, tchau.